que é? Casaca, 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 casaca. A turma é boa, é mesmo da fusaca. Vasco, Vasco, Vasco! Maracanã, domingo de sol, 33 graus. Vasco e São Paulo estreiam na Taça Brasil 84. O Vasco, sexto colocado no Campeonato Carioca, mas com muita disposição nesse Campeonato Brasileiro. Com a contratação do técnico Edu e com as estreias de Arthurzinho, Pires e Ayrton. O São Paulo, vice-campeão paulista, também sonhando com o título. Estreia Paulo Roberto, lateral direito da seleção brasileira. O repórter da Globo hoje é Carlos Peixoto. Boa tarde, amigos. O Vasco com Acácio, Edivaldo, Daniel Gonzalez, Nenê e Ayrton. Pires, Arthurzinho e Giovani. Jussier, Roberto e Oliveira. O São Paulo com Valdir Pérez, Paulo Roberto, Oscar, Dario Pereira e Nelsinho, Zé Mário, Humberto e Renato. Márcio Araújo, Marcão e Zé Sérgio. O juiz é Gilson Ramos Cordeiro, da Federação Pernambucana, auxiliado por José Carlos Gonçalves de Moura e Luiz Antônio Barbosa de Lima, da Federação de Futebol do Rio de Janeiro. Bastão no ataque, olha só. Edivaldo chamando. Pires. Isso aí agora. Deu o corte. Levou o toco do Renato. O Vasco espera o time do São Paulo. Capitão Oscar. Paulo Roberto está bem aberto. Olha ele recebendo. De primeira, Renato. Marcação, Nenê. Olha o Renato. Chamou Paulinho. Vai tentar, deu corte. A bomba. Já estava impedido o Marcão na primeira defesa de Acácio. Pires. Giovani pediu e recebeu. O Ayrton já corre pela esquerda. Zinho. Oliveira, Pires. O bate-papo do Vasco ainda em seu campo. A profundidade para Roberto Dinamite. A antecipação, Dom Dario Pereira. Muita categoria. Profundidade, Paulo Roberto, cobertura, Nenê. Paulinho passou por ele. No miolo está Marcão, ele foi para a área, o levantamento, o Acácio, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Ele teve a indecisão do chute ou do centro, não fez nem uma coisa nem outra, praticamente recuando para o Acácio. Lateral no apoio, Nelsinho, Zé Sérgio. Costurando, costurando e soltando agora, Dario. Esse é Humberto que vai virar o jogo, Paulo Roberto está livre, livre, livre pela direita, ele tenta o Marcão. Amaciou para o Zé Sérgio. O Renato tentou de longe. Bate no peito de Acácio, que estava bem colocado. Mas se ela cai para a direita, Renato poderia levar mais perigo ainda. 15, primeiro tempo. Acácio assusta a torcida do Vascão. Arthurzinho chamando Giovani. No bate e rebate, a luta de Pires. Arthurzinho. Olha o Zinho. Olha o Zinho. Tentou de longe, Valdir, sensacional! Ele foi progredindo, ganhou confiança, soltou a bomba da meia-lua, Valdir Pérez, aos 16 do primeiro tempo, 0 a 0. É a primeira boa jogada de Arthurzinho no Vasco. Uma linda jogada. Tá aí o Ayrton. Está todo mundo marcadinho, ele tem que sair com Oliveira. Giovani no miolo. Deu o drible, categoria, temperou e soltou para Dinamite. A marcação é de Oscar. Passou o Ayrton, ficou o Dinamite, esparrou no Oscar. Valdir Pérez. Começa a aparecer mais o Vasco com 17 no primeiro tempo.
Vai todo o Vasco pro ataque. O Pires está na área, o Dinamite, Giovani, o Ayrton está perto, o Zinho está na meia lua, Dario, prestando atenção. Olha o levantamento, a cabeça, o estouro e a limpada de Oscar, quase Dinamite consegue. Aos 22 e 20, o que seria o primeiro gol do Vasco? Está dando o Vasco no Maracanã. Começa o São Paulo com Zé Mário pela direita, corre Renato e recebe. Marcação Oliveira, calcanhar, curto, Ayrton, Nenê na sobra. Arthurzinho, o dono do campo. Limpou Paulo Roberto, Márcio Araújo na cobertura. A falta cobrada, Humberto. Está livre, Humberto. O Vasco está esperando o São Paulo. Nelsinho. Olha o Renato na tentativa. Ainda o Renato, a vantagem é dele, o Marcão está na área. O cruzamento, o Acácio, quase, quase, quase que ele solta a bola no pé do Marcão. Mas ele se recupera e segura firme, firme, firme. Edivaldo de novo. Olha o Oliveira. Pires de primeira. Olha o Zinho, a tentativa, a bola bate nas costas de Oscar. Contra-ataque com Zé Sérgio. Passou pelo Edivaldo, ainda ele, olha o Zé Sérgio, dois na marcação, olha a ginga, chamou Márcio Araújo, a tentativa de longe, firme, firme, firme a Cássio, linda jogada de Zé Sérgio pela esquerda aos 31 do primeiro tempo, boa colocação de Acácio, tranquilo, tranquilo, Pires soltando, Humberto lutando, Edivaldo insistindo e ganhando. Oliveira. Aí está congestionado. O Edivaldo entendeu assim também. E vira na esquerda para o Ayrton. Marcação Paulo Roberto. A tabela com o Roberto Dinamite. O drible por baixo das pernas. A tabela. A sobra de bola fica com a recuperação de Zé Mário. Oliveira Artuzinho. A roubada de bola com falta de Humberto. Em cima do Dinamite, 43 e 40, primeiro tempo 0 a 0. O Ron se anima porque sente perspectiva nessa cobrança de falta. A preocupação de Valdir Pérez. A muralha, por enquanto, com quatro jogadores. Habilitados para cobrança, Daniel Gonzalez, Dinamite. Dinamite aparece, o Daniel está um pouco mais distante da bola. Autoriza o árbitro. Dinamite fica catimbando. Vai ele mesmo, a tentativa, gol! De Dinamite, Vasco 1 a 0, 44 e 30 do primeiro tempo, uma cobrança magistral, Roberto Dinamite, Vasco 1 a 0. Edu, saiu então o gol, custou, né, linda cobrança do Roberto, só ele mesmo para cobrar essas coisas. O povão vibra com a cobrança magistral do vovô Dinamite. Márcio Araújo. Cobrança maravilhosa. Cobrança maravilhosa. O tempo passa e ele está aí, ó. Firme. 45 e 20, primeiro tempo. A tentativa de Márcio Araújo. Nelsinho chamando Dario Pereira. Márcio Araújo e Humberto. No racha, quando trilha o apito, Gilson Ramos Cordeiro. Termina o primeiro tempo. Vasco 1, São Paulo 0. Olimpíadas 84. Cobertura total na Globo.
Começa o segundo tempo de até aqui, Vasco 1, São Paulo 0. E há uma alteração. Exato. No São Paulo, sai Marcão, entra Aguinaldo, camisa 15. É uma opção mais veloz e mais técnica. Essa é do técnico Mário Travalini. Mas o Vascão já está indo ao apoio com Ayrton. O levantamento, o Roberto tentou, o Dario na indecisão provocou escanteio. Cobrança de falta pela meia esquerda. Você confere bem o ângulo. E agora a preocupação do Acácio. Embate a Paulo Roberto, chuta forte. Há duas opções, ou o chute direto do Paulo Roberto ou a jogada ensaiada com o toque curto do Humberto, o que está mais próximo da área, para o Dario Pereira. Humberto, Dario, a bomba bate na barreira, desvia, olha aí, pode acontecer, gol! Oscar empata para o São Paulo aos 2 minutos do primeiro tempo. Na sobra de bola, na cobrança em jogada ensaiada, Dario Pereira. Oscar, você confere na repetição, a bomba de Dario, a sobra da barreira, aparece Oscar, limpou e mandou para dentro. Está empatado o jogo no Maracanã. Mário Travalini, finalmente o São Paulo conseguiu um empate na jogada ensaiada. É, tudo bem, foi feliz também como o Vasco foi naquela falta. Um a um no Maracanã. Giovani. Ainda Giovani. Paulo Roberto racha, limpa bem. E sai em velocidade. Profundidade para Renato pela ponta direita. Nenê na cobertura. Aguinaldo no miolo. Zé Sérgio, olha a jogada, a cabeça da caixa, sobra gol! Aguinaldo! Exatamente aos 3:40 do segundo tempo, a virada do São Paulo, Aguinaldo na sobra de bola, você confere na repetição, Acácio não segura, Aguinaldo confere fazendo, São Paulo 2, Vasco 1, segundo tempo quente. Edu, dois lances no ataque, o São Paulo vira o jogo. É, dois lances de pura infelicidade, duas falhas, dois gols, felizmente. Começa de novo o Vascão com Arthurzinho. Ele de novo. Renato rachando, dividindo, levando vantagem. Arthurzinho. Tentativa para o Dinamite. O corte bonito em cima do Oscar. Ele é seguro, vai sair cartão. Cartão amarelo para Oscar. Aguinaldo, olha o São Paulo na recuperação, contra-ataque com Humberto. Aguinaldo, atenção, pode acontecer, sai Acácio. Ele fica sem ângulo, chama Zé Sérgio, escanteio numa jogada perigosa. Mérito para Acácio, uma boa saída. Aí Zé Sérgio. Jussier, corre Edivaldo pela direita, ele prefere seguir com ela. Agora sim Edivaldo, chamando Giovani. Vai chegando Giovani, um já era, dois também. Olha, vai o terceiro agora, ele tentou na barriga de Nelsinho. A sobra é Edivaldo. O levantamento, a cabeça de Zé Mário, insiste Pires. Márcio Araújo rouba, olha o contra-ataque do São Paulo com Renato. Aguinaldo corre pelo meio, Zé Sérgio está livre, a posição é legal. Olha a jogada de Zé Sérgio, a cobertura Daniel, o corte, atenção, pode acontecer. Sensacional Acácio, sensacional Acácio. Uma defesa magistral de Acácio aos 17 do segundo tempo, naquele que poderia ser o terceiro gol do São Paulo. O Zé Sérgio seguiu tranquilo, deu o corte, a bomba cara a cara com Acácio. Abre o Roberto, recebe. Um ele cortou, ele cava a falta, no racha Márcio Araújo, Daniel Gonzalez. Giovani,
Zé Mário não deixou. O Aguinaldo partiu do campo do São Paulo. A jogada é legal. Atenção, pode acontecer. Aguinaldo, a bomba. Gol! Aguinaldo! Ele parte do campo do São Paulo e sozinho na cara de Acácio. Toca no canto aos 21 minutos iguais. Você confere na repetição. Aí ele já está no campo do Vasco. Ele vai sozinho, sozinho. Faz São Paulo 3, Vasco 1. O São Paulo vivendo do contra-ataque. Mário, fica mais fácil agora? Agora tem que ter tranquilidade e segurança, né? O Vasco não está morto, são 20 minutos de jogo. Tem que ter a mesma determinação. Para segurar o resultado? Não, para, inclusive, não ficar na defesa, não. O Valdir aciona a sua defesa. Olha aí, Giovani, olha o Roberto. Abertura para o Marcelo, a tentativa, o toque. Ainda o Marcelo no cruzamento, bate o rebote, Tovão pede pênalti de novo. A bola toca na mão de Dario. E o árbitro, José Gilson Ramos Cordeiro, opta pelo lance não intencional. Olha aí, tá valendo o levantamento, Valdir Pérez. São Paulo prende a bola tentando... Corregou o tempo. Olha o Renato. Olha o Renato. Ainda ele. Sozinho. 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 O Zé passou por ele. Agora recebeu. O cruzamento. A sobra de bola. Atenção. Pode acontecer. Quase, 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 quase. Zé Mário consegue fazer o quarto gol do São Paulo. Numa jogada de linha de fundo de Zé Sérgio. A cobrança pela meia direita me parece mais para Humberto. A preocupação é do Acácio. Quatro na barreira. Quinto Pires chegou agora. É o Pires quinto. A cobrança, Humberto. A bomba! Passou pertinho, pertinho de Acácio, que teve consciência e deixou. O Zé tentou, o Márcio Araújo tentou errado, deu o chapéu, o Nenê amaciou e soltou. Arthurzinho. Dois cortes. Deu certo, a vantagem. Giovani vai tentar de longe, a bomba do pau! A bomba do meio da rua de Giovani. Assusta, Valdir. Valdir tocou na bola, porque o juiz deu corner. Aos 31 e 30, Peixoto. Levantamento, Jussier. Cabeça de Marcelo. Valdir no soco. Complementa o Zé Mário. Jussier insistindo. Fica difícil. E ele consegue. Olha a jogada bonita. Jussier no levantamento. O levantamento de Roberto lá em cima, a cabeça de Dario Pereira. Roberto de novo. Dá o corte e a falta. Abre os braços Zé Mário, mas não tem razão. Aos 38 e 40 do segundo tempo, do lugarzinho que o Roberto gosta. Agora, a cobrança vai ficar por conta de Giovani ou Roberto? Ali é Roberto. Passou manteiga nela, Roberto. A preocupação de Valdir Pérez. A barreira fiscalizada pelo árbitro. 40 minutos do segundo tempo. Autoriza o juiz. Dinamite caprichando, medindo. A bomba, gol! Que coisa! Roberto Dinamite aos 40 minutos e 30 faz o segundo gol do Vasco. Olha só a tranquilidade, olha só o capricho, olha a bomba e o golaço do Vasco. Agora 41 segundo tempo, São Paulo 3, Vasco 2. Edu, agora anima, dá pra tentar o empate, né? Olha, é bola, Mônica, tem que estar em todo...
todo mundo para tentar em paz. 41 do segundo tempo, o Vascão vai à luta e a torcida também. Devolução Valdir Pérez. Daniel Gonzalez, lateral São Paulo. Olha, o Roberto eu considero o herói do Vasco hoje. O herói solitário. Ficou sozinho na frente. Fez duas cobranças magistrais, perfeitas. Dois golaços insuficientes até aqui para levar o Vasco à vitória. Por enquanto, o Agnaldo leva o São Paulo ao ataque e sofre a falta. O escanteio fica por conta de Edivaldo. Todo mundo na área. Vai o Nenê. Levantamento do Edivaldo. O estouro de Humberto. Aguinaldo. Melhor Giovani. Com muito carinho. Jussier. Edivaldo. A virada de jogo. Nenê vai na bola. Roberto também. Melhor Oscar. Ayrton na volta. Olha a bomba! Valdir Pérez salva o São Paulo numa jogada, num tiro fantástico de Ayrton. Aos 43, quase Vasco. Olha a pressão vascaína. Jussier, a bomba, bate, rebate, Valdir. O árbitro Gilson Ramos Cordeiro já deram a falta de dinamite. Agora ele peita o Dario. O Valdir, com a sua costumeira catimba, bom humor, com isso ele ganha tempo. 43 e 40, segundo tempo, 3 a 2 São Paulo. Paulo Roberto no lateral, de novo ele. A tentativa de virada, Jussier. Sem opção de passe, ele tem que tentar o drible. Ainda ele. O povão gosta. Mais uma. Ainda ele. Cartão amarelo para Paulo Roberto. Falta. Instante de emoção no Maracanã. 45 minutos, 15 segundos. O Vasco luta pelo empate. Ayrton na cobrança, todo mundo na área. Até o Daniel, tá chegando o Nenê agora. O levantamento, Ayrton. A cabeça, o desvio de Márcio Araújo. Daniel Gonzalez. E o lateral, o Vasco da Gama. A falta. Lateral ou falta? Ficou no lateral. Ficou na falta. Essa catimba, Edivaldo, faz você perder tempo. Tá errado, Nelsinho. Ele tem que manter a distância da bola. Levantamento, Edivaldo. Lá em cima. Sobra de bola, Renato. Recuperação. Arthurzinho não deixa, tá aí. Oscar. Renato, e a falta. ...46 e 30... A arrecadação aqui no Maracanã, 63.261.000 cruzeiros. Público pagante, 45.287 espectadores. Trilo apito, Gilson Ramos Cordeiro. Termina no Maracanã. São Paulo 3, Vasco 2. Olimpíadas 84. Cobertura total na Globo. Um clássico de muita emoção no Maracanã, Vasco e São Paulo. Vasco primeiro, na cobrança precisa de Roberto. A bola entrou no ângulo, você reparou? 1 a 0.
A resposta do São Paulo já no segundo tempo, também com falta. Humberto cobrou, dando um toque para Dario Pereira, que chutou na barreira. Oscar pegou o rebote e, desequilibrado, empatou 1-1. O São Paulo foi para cima do Vasco. Renato recebeu na direita e cruzou. Zé Sérgio cabeceou. Acácio não segurou. E atento, Aguinaldo fez o gol. São Paulo, 2-1. O terceiro do São Paulo deixou dúvida quanto à posição de Aguinaldo no lançamento de Zé Mário. O juiz não deu impedimento e Aguinaldo tocou para marcar na saída do goleiro Acácio. São Paulo, 3-1. O Vasco descontou. Roberto bateu a falta com força no canto esquerdo. Placar final, São Paulo 3, Vasco 2. No outro jogo, pelo Grupo A, o Fortaleza empatou de 0-0 com o Tuna Lúcio.